Vamos hoje aqui com a música aí do musical JM, Não Suportei a Despedida, essa linda música aqui que eu vou fazer para vocês. Lembrando que o tom original Sol maior e aqui o BPM nosso 105 BPMs para você fazer a música aí igualzinha, tá aqui, tá? Então vou mostrar daqui a pouquinho ela para vocês original, um pedacinho, e aí vamos para a videoaula aqui, tá? Então se você tem dúvida aí como tirar a música de ouvido, como fazer para encontrar o tom, vou mostrar uma dica aqui para vocês fazerem junto comigo, tá? Então utilizando dois instrumentos aqui para a gente fazer essa introdução, um fantasia e também um violão. Então esses dois instrumentos que eu vou estar utilizando, você pode procurar aí no seu teclado algo que vai ser parecido com esses dois aqui, tá? É, se alguém quiser aprofundar mais aí os conhecimentos, tem tudo isso no meu curso Como Aprender a Tocar Teclado. Um curso fantástico e que está muito legal e você tem que conhecer. E aqui nos comentários embaixo está o link aí para você acessar o curso. E comprando agora você leva um descontão especial. Então vamos mostrar aqui um pedacinho. O áudio não vai ficar bom porque eu vou rodar ele de fora aqui, para que senão o YouTube corta o meu vídeo aqui, tá bom? Então só para vocês conhecerem aqui a música original, talvez vocês já conheçam, né? E aí depois a gente parte para a videoaula. Então aí a música original, né? Não dá para colocar com uma qualidade melhor, que senão o YouTube bloqueia nós aí, tá bom? Musical JM, Não Suportei a Despedida. Como que eu faço primeiro para identificar, né? Eu começo aqui em Dó para achar o tom primeiro. Eu já falei no início que ela tá em Sol, né? Mas como eu não sei, aí eu começo de notinha por notinha. Por exemplo, né? Quando eu tô em Sol, o Ré aqui faz parte do conjunto do campo harmônico de Sol. Provavelmente eu tocando Ré, ele vai fechar, a nota Ré, né? Ainda não sei aonde que ele tá, mas já é para mim uma dica. E eu continuo. Quando eu chego aqui, ou um Fá sustenido, ou um Sol, ele também vai fechar, porque é da escala de Sol, tá? Então, geralmente, quando eu inicio para procurar uma música, o tom, eu, para não ficar pulando aqui, às vezes eu demoro para achar, então eu pego aqui Dó, vou numa cromática e vou percebendo aquelas que são similares aqui, aquelas que são parecidas, né? Se eu encontrar uma, duas, opa, eu já vou fazer a relatividade aqui para ver aonde que ela pode ser tocada essa música, né? E aí encontrei, pronto, só basta entender a escala, procurar aqui o campo harmônico dessa escala, dou uma escutadinha na introdução, vejo da onde que ela parte, que é o outro ponto importante também quando a gente vai tocar uma música aqui, ou vai tirar ela de ouvido, né? Ver se ela vai partir em terça, em sexta, em quarta, né? Da onde que parte essa terça, se ela parte direto do acorde de Sol, se ela vai partir aqui um acorde de Dó, né? O quarto grau. Então, você tem que identificar e aí fazendo essas pesquisas aqui, né? Com o tempo, isso vai ficar bastante automático. Então, você percebe ali no início da música, você pode procurar ela aí original, que ela faz, né? E aí ela abre numa sexta. Se eu abrir numa sexta aqui para onde eu vou, a música original vai sair aqui da terça, de Sol Si, né? E vai aqui, ó. Então, o Mi que vai abrir com a sexta aqui de Sol. Tá? Então, o que que ele vai fazer? Vai pegar também a sexta do Fá sustenido e o Ré, de novo. Aqui fica legal, tá? Aí vai aqui na terça, eu mudei para Ré na mão esquerda, que é o outro acorde que a gente vai utilizar. Agora ele vem aqui na terça de Lá com Dó. Por que Lá com Dó? Porque aqui para nós é um Ré com sétima, ó. O acorde do Ré com o Dó aqui fica um Ré com sétima, por isso que ele combina essa terça aqui. Aí ele vai fazer aqui. Olha que facinho até aqui, né? Vamos de novo? Terça e sexta, tá? Faz bastante essa jogadinha aqui. Essa é a parte do
do nosso fantasia. Aí ele vai entrar um violão, acorde do sol, preparando para ir para dó, tá? Ó, vai fazer um arpejo aqui, né? Um pedacinho da escala e um arpejo. Quando cair aqui no sol, ele muda para dó na mão esquerda, tá? Agora ele vai fazer essa jogadinha aqui, ó. A gente usa bastante aqui no canal, começando no ré, indo até no mi. Quando chegou aqui no lá, que é do acorde do ré, mudamos para ré na mão esquerda. Vamos fazer de novo. Lá e ré na mão esquerda, né? Aí vai fechar com o fantasia de novo. Olha que faço. Duas. A sexta, né? Ré com si, dó lá, si sol. Aí terminou a nossa introdução. A introdução toda aí dá 17 segundos. Então, bem rapidinha, né? Hoje as músicas são bem rápidas, aí as introduções não passam de 20 segundos. Então, vou fazer de novo ela aqui do começo, ó. Entra o violão. Finaliza com fantasia. Essa aqui, tá? Então, dentro ela tem vários arranjos ali com fantasia, com o violão, mas aí eu não vou aprofundar, que senão a videoaula vai ficar muito grande, tá? E aí a parte vai cantar, né? Então, eu vou fazer de novo ela aqui, vou fazer uma vez eu tocando, e aí depois eu deixo para você tocar ela só a parte do instrumental, para você já praticou ela até aqui, já pode fazer ela junto comigo, beleza? Vamos junto? Muito bem, então foi aí para vocês a videoaula aqui do musical JM. Não suportei a despedida. Galera, deixe seu like aí, vamos fazer passar de 200 likes. Peço a ajuda de vocês, vamos completar aí 200 likes, vamos passar, porque isso ajuda bastante na divulgação aqui do canal, na divulgação do vídeo, tá? Conto com a ajuda de vocês aí, um joinha, beleza? Para mim aí. E também compartilha o vídeo, pode postar aí no seu, nas suas redes sociais, manda para um amigo. Né? O link do curso, se você quiser conhecer, está aqui embaixo. E nos comentários aqui, em primeira mão, tem um descontaço aí para você que queira adquirir agora. Tá bom? Fico por aqui, grande abraço para vocês, boa semana e até mais. Tchau, tchau!